Vai construir, reformar e está perdidinho? Calma, nós vamos te ajudar. Eu sou Camila Pavese e a partir de janeiro estarei no Repertório Criativo. Levarei informação de qualidade para quem vai construir, reformar, decorar e muitos outros assuntos relacionados ao tema. Não perca! Estreia dia 6 de janeiro. Repertório Criativo no YouTube da 93FM. Ah, e você também pode acompanhar na rádio, no site e no Spotify. Não perca!